Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Inicio o vlog de hoje aqui na rua. Fui caminhar com a minha vizinha, aí ela desceu embora e eu fui no posto de saúde, 24 horas ali embaixo, sabe, ali perto onde a mãe mora, pra ir atrás daquele atestado médico da Ana, pra levar na escola. Aí não é ali, eu tenho que ir no outro posto aqui perto de casa, no Genésio. Então eu vou ali naquele posto agora, ver como que eu faço pra conseguir o atestado. Acho que vai ter que marcar uma consulta, trazer ela. E tô querendo também ir na escola, ver se eu consigo pegar as atividades dela dessa semana, pelo menos, sem atestado mesmo. Vamos ver o que eu consigo resolver. Mas eu tô correndo atrás, e se não der certo de maneira nenhuma, aí eu levo ela pra escola, né? Como eu falei, que só vai mesmo se não tiver alternativa. Eu tava aqui na rua, porque, como a palavra de Deus diz, né, orar sem cessar. Às vezes a gente tá andando na rua, tá fazendo as coisas em casa, tá orando, conversando com Deus. E eu falei assim, meu Deus, que seja feita a tua vontade. Se for pra Ana continuar em casa, que dê tudo certo pra ela continuar em casa. Se não for, que dê tudo certo pra ela poder ir pra escola. Então estamos na mão de Deus, né, entreguei pra Ele. E o que se encaminhar melhor e o que der certo é porque é pra ser. Tudo na nossa vida a gente tem que fazer assim, né? Às vezes a ansiedade não deixa, mas é assim que tem que ser. A gente tem que dar um chacoalhão em nós mesmos e falar assim, ansiedade, sai pra lá, que eu vou tentar todas as formas e a que der certo é porque Deus quis, né? Vamos orar e entregar pro Senhor que o melhor sempre acontece. Sou apaixonada nesses coqueiros. Acho tão lindo. Esses, aqueles ali pequenininho. É um encanto essa avenida, eu amo. E a questão da ansiedade, do medo, né, que eu falo que tem que jogar pra trás, porque é a seguinte, às vezes a gente quer correr atrás só daquilo que nos convém, daquilo que a gente quer. Mas muitas vezes aquilo que a gente quer não é o que Deus quer. Eu quero, tipo assim, que a Ana continue em casa, quero que dê tudo certo pra ela continuar em casa. Mas a vontade de Deus possa ser que ela volte pra escola e o medo que a gente tem que aconteça alguma coisa não vai acontecer, porque é Ele que cuida de tudo, né? Então, eu não vou buscar só pra ela ficar em casa, eu vou ver as duas formas, qual são melhor, né? E a que dá certo, eu vou obedecer, porque eu sei que Deus tá cuidando e Deus tá preparando. Não é verdade, gente? Isso serve em tudo na nossa vida, tudo, tudo, tudo. Muitas vezes a gente quer aquilo, mas não é aquilo que Deus quer. E aquilo que a gente tinha medo, depois a gente vai ver que deu tudo certo e que a vontade de Deus sempre é a melhor. Voltei aqui pra atualizar vocês. Deixa eu tirar essa máscara. Fui no primeiro posto, não consegui. Fui no segundo posto, aí eu consegui consulta pra ela só pro dia 18. Então eu vou poder passar com ela, com o médico dela só dia 18. E daí eu fui na escola também. Ai, que som, não vai dar pra vocês ouvir. A enfermeira que marcou a consulta pra mim já deixou avisado que não são todos os médicos que estão querendo dar atestado. Quando eles veem que não tem necessidade, eles não dão. Mas aí eu marquei pro dia 18, 3 horas da tarde, com o médico que eu sempre tratei a Ana, da bronquite, das alergias que ela tem. Aí vamos ver o que, que ele vai falar no dia, né? Se ele vai me dar esse atestado, se ele acha necessário ou não. Lá na escola, eu tive que assinar um termo e escrever o porquê eu prefiro não mandar ela agora e que dia 18... eu vou levar ela para consultar tudo e assinei lá. Daí semana que vem eu pego as atividades impressas dela, dessa semana e da semana que vem, que eles vão dar as atrasadas e as da semana que vem também. Aí dia 18 a gente termina de resolver para ver o que o médico fala, né? Se acha melhor ela ficar em casa mesmo ou não. Então, vamos ver agora. Então essas atividades serão pegas só depois do feriado da semana que vem, né? Que as atividades dessa semana já foi impressa. Então, como ela vai pegar as atrasadas, só semana que vem, aí eles entram em contato comigo. Liga ou manda mensagem, não sei, pra poder ir lá na escola pegar ou dar alguma outra notícia, né? Mas aí, com o tempo, eu vou atualizando vocês. Nossa, tô até cansada de tanto andar, subir, descer. Mas eu tô bem pertinho de casa já. Cheguei aqui em casa, meu povo, o chão já tinha limpado antes de sair de casa, fazer caminhada de manhã. As crianças estão ali, ó, o Érico, o Pedro, a Maria. É, vocês estão aí. A Ana tá aqui mexendo nessa aí cebolinha desde ontem, né, filha? Ontem ela tirou um tanto da sujeira dela, aí hoje tá tirando o resto, aí depois é só picar e colocar no congelador. Oi, Maria. Ela e esses negócios, esses videozinhos que fica pedindo pra gente ver também. É, Maria, dói. Ok.
Que vídeos mais bobo, Mari. Ai, meu Deus. Eu já vou pegar esse celular dela, que ela não tá merecendo o celular, não. A Maria vive mais sem o celular do que com o celular, né, Ana? Que quando ela tá se recuperando de um castigo, ela faz outra coisa e fica de castigo de novo. Aí assim a gente segue, né, dona Maria? Então, ó, eu acabei de limpar a mesa agora, limpei aquele balcão ali, limpei aqui. Então, eu vou sentar ali com eles um pouquinho, ficar ali na sala com eles um pouco, daí depois eu já venho preparar o almoço. Nosso almocinho. Fala oi aqui, Pedro. Fala assim, oi. Dá oi, Eric. Fala oi. Isso, falaram oi hoje. Fala oi, Maria. Fala, olha aqui, fala oi. Fala direito, oi. Isso. Cadê a Ana? A Ana não falou oi, gente. Só mostrei ela também. Oi, Ana. Olha aqui, fala oi direitinho. Oi, direitinho. Oi, direitinho. Só sei essas invenção tua, né, Ana? Sentar aqui com essa galera um pouco. Nossa, que esse negócio aí fica escurinho aqui dentro. As crianças estão tomando café aí, ó. O Pedro tá comendo pão e bebendo leite. A Maria comendo pão, bebendo leite. A Ana comendo pão, bebendo leite, mas já acabou. E o Eric só quis pão. Eu vou comer um pedaço aqui também, ó. Comer metadinha de um pão também. Tinha sentado lá com eles, mas daí todo mundo decidiu querer tomar café hoje. Tem dia que querem, tem dia que não quer, e assim vai. Queria avisar vocês que aqui na comunidade no YouTube, eu deixei uma foto da gente, da nossa família aqui de casa, e pedi para vocês deixarem lá suposições sobre nós, que a gente vai responder em vídeo. Então eu vou convencer o Edvaldo para amanhã à noite a gente gravar esse vídeo, eu, o Edvaldo e as meninas, sabe? Aí a gente vai responder as suposições sobre nós. Já tem algumas perguntas lá, então para você que não foi lá ainda, corra, que no caso, para vocês é hoje à noite que eu vou gravar esse vídeo. Então se você não deixou ainda, corra lá, que dá tempo, tá bom? Se vocês não sabem onde fica a comunidade, é só vocês clicar aí na minha fotinha, entrar no meu canal, aí ir arrastando pro lado. Tem vídeos, tem playlist, aí eu acho que depois da playlist é comunidade. Aí vai ter uma foto da gente, aí nos comentários dessa foto vocês deixam as suposições, tá bom? É bem fácil de encontrar. Nossa, tô meio atrasada no almoço hoje. O arroz ainda tá cozinhando quase do começo, a carne também, o feijão também. E já são 11h34. Então o almoço hoje vai ficar pronto meio-dia e pouquinho. Não mexe aí nessas coisas, Maria. Então o almoço hoje meio-dia e pouco que vai estar pronto. Ainda bem que hoje o Edivaldo vai lá na escola da Maria buscar a cesta básica e é a partir da 1. Então não adianta ele ir trabalhar meio-dia e meio, igual ele gosta de ir para começar um pouco antes, para fazer as horas dele lá, que ele tem que passar na escola mesmo uma hora. Então, menos mal, que daí ele não vai falar, Tiane, por que seu almoço não tá pronto ainda? O Edivaldo, ele é uma pessoa muito boa, mas se você atrasar muito o almoço, ele fica estressado, porque ele gosta de aproveitar o tempo, sabe? Para ir trabalhar um pouco mais cedo. Mas faz parte, né? Acontece. Tem dias que acontece da gente se atrasar no almoço. Agora eu lembrei daquele dia lá, que eu fiz almoço super cedo e achei que tava tarde, preocupada porque o Edivaldo não chegava nunca, achando que era 11h40 e era 10h40 ainda. Como eu falei aí pra vocês, né? Que o Edivaldo vai buscar a cesta na escola da Maria, então lá continua dando a cesta, porque a Maria não tá estudando. Muitas crianças voltou a estudar, mas como a Maria não tá estudando, esse ano a Maria não volta. Os pequenininhos não voltam, porque a escola da Maria é municipal, então não volta, já é só o ano que vem mesmo. Ela continua pegando a cesta, mesmo algumas crianças do municipal estudando, porque eu acho que lá tá estudando do segundo ao quinto ano, eu acho que é, os pré e os primeiro ano eu acho que não tá indo pra escola, se eu não me engano, mas os pré eu tenho certeza, os primeiro eu não sei, eu acho que não. Então, por ela não tá indo, aí eles continuam dando a cesta pra ela. E a cestinha da escola da Maria é bem boa, ajuda bastante. Já mostrei pra vocês, né, algumas vezes. Vem 5 quilos de arroz, 5 quilos de açúcar, um óleo, um feijão, vem algumas frutinhas, vem café, vem sal, vem várias coisinhas assim, sabe? Dá uma ajudadinha boa. O arroz já tá pronto, ó, já desliguei, o Edivaldo já vai começar a colocar comida. O frango também, já tá quase bom já. Assim, tá cozido já, eu gosto de frango desmanchando, mas ele já tá cozido. O feijão tá terminando de cozinhar e eu já tô fazendo aqui um negocinho pra temperar ele, ó. Vou colocar ali. Meu amor, chegou. Oi? Bom dia. Ó, o Jeidu aqui jogado no chão, igualzinho a Maria esse. Eu acho que é o mal das crianças hoje em dia gostar de ficar jogado no chão.
Voltei aqui, gente. Já almoçamos, o Divaldo já foi trabalhar. Agora já é 1h12. As crianças estão lá fora brincando, porque todo dia depois do almoço eu deixo eles brincar um tempo lá, até o horário dos meninos tomar banho e dormir. Já passei um pano aqui na sala e na cozinha para tirar a sujeira. Recolhi roupa do varal e coloquei ali no quarto. Pode, pode. Aí recolhi roupa também do varal, coloquei ele dentro. Depois eu vou colocar roupas brancas para ficar de molho. Na máquina mesmo, sabe? Eu deixo lavar amanhã, daí eu gosto de deixar de molho. Vou ali arrumar a roupa dos meninos, já deixar certo na cama pra quando eu for dar banho neles. Depois vou assistir vídeos, a Ana vai lavar a louça agora e aquilo tudo que vocês já sabem, né? Hoje, quando a gente não sai de casa, a rotina assim é bem parecida. Todo dia é diferente, porque cada dia é um dia, mas quando a gente tem uma rotina assim, a gente meio que segue aquela rotina todos os dias, né? E vamos seguindo aqui, com a graça e a misericórdia, a companhia e a presença de Deus sempre na nossa vida, né? Que é o que nos dá força para permanecer de pé todos os dias. Às vezes vem o vendaval, vem as lutas, vem as provas, mas Deus sempre nos dá força para suportar e sempre o sol raia de novo, sempre vem a calmaria, né? A gente não tá livre de lutas e provas, mas Deus abençoa que sempre chega uma época de calmaria, depois vem a prova de novo, a gente vence de novo e assim vai até a vinda do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Né, gente? A vida é assim mesmo. Às vezes a gente olha a vida de alguém e fala assim: nossa, como eu queria ser igual àquela pessoa, parece tão bom, ela não tem lutas, não tem provas. Se engana você, se engana quem pensa isso, tá bom? Nunca vamos achar que a vida do outro é melhor do que a gente. Nunca vamos achar que a vida do outro é perfeita, porque não é assim. Cada um tem suas lutas, cada um tem suas provas, cada um tem suas batalhas diárias e nunca é 100%. Não existe nada 100%. A gente só vence, a gente só tá de pé todos os dias por causa da misericórdia de Deus, porque às vezes a gente tá sorrindo aqui por fora e aqui dentro, ó, só Deus sabe como é aquela pessoa lutando contra as dificuldades e a vida, né, as provas da vida. Então, por isso que a gente sempre tem que ter um melhor para oferecer para as pessoas, sabe? Oferecer um sorriso, oferecer uma gentileza, já não ir com quatro pedras na mão, porque a gente não sabe o que aquela pessoa está enfrentando, na verdade. Às vezes a gente fala uma coisa simples para aquela pessoa e a pessoa fica triste, chora, fica mal, por quê? Porque ela já estava sofrendo por algo, ela já estava sofrendo por aquilo e aquilo que você fez foi só uma faísca para acender aquela chama toda que já estava prestes a explodir. Então vamos tentar ser gentil. Não é todos os dias que a gente consegue, né? Mas vamos todos os dias lutar para ser melhor, lutar para ser aquela pessoa melhor que a gente pode ser. Se a gente não tá bem, não fala. Se você não tá bem, não vai. Se você não tá bem, deixa para depois. Porque é melhor do que você ir, do que você fazer, do que você falar e machucar outras pessoas. E tudo que eu falo aqui, eu falo primeiramente para mim e depois para vocês, que eu acho que pode servir para alguém. Então é isso. Esses dias eu não tava boa, eu não tava bem, mas graças a Deus, por coisas de mulheres mesmo, TPM e período menstrual, isso e aquilo, eu fico assim, gente, de uma forma tão grande que parece que eu nunca mais vou voltar a ser quem eu era. E graças a Deus, hoje eu já tô muito melhor. E não são os seus dias maus que te define, tá bom? Não deixa os dias maus achar, ó, você é isso, você é aquilo, você. Não, você não é assim. A gente tá no mundo, a gente sofre aflições, mas a gente é muito melhor do que esses dias de lutas, tá bom? Vai dar tudo certo aí, creia em nome de Jesus. E a Ana sempre vai ali fora e põe fogo nas coisas junto com as crianças. Ela pega bichinho, corre atrás das crianças, pega água lá na piscina, mexe com as crianças. E fica nisso, né, Fê? Ponhando fogo nas coisas. Aí as crianças estão tá tudo quietinho, brincando do jeitinho que eu ensinei. Aí as crianças vão fazer coisa errada. Aí as crianças começam a fazer coisa errada. Adivinhem por quê? Para de gritar, amor! Aí adivinham por quê que as crianças começam a fazer coisa errada? Com aquela ali incentiva, ó. Dá dica para as crianças, como se diz. Se fazendo ali de desentendida. Então aí, deixa eu continuar aqui. Depois tirar um tempinho para assistir vídeos. Uma obra pronta. Estou convencido de que aquele que começou boa obra em vocês vai completá-la. Filipenses 1:6. A mensagem de Jesus aos religiosos é simples. Não é o que você faz, é o que eu faço. Sou eu que tenho agido. Os legalistas ficam extenuados. É uma obra interminável. Há sempre outra aula para assistir, um sábado para guardar, uma Ramadã para observar. Nenhuma prisão é tão perpétua quanto a da perfeição. Os internos encontram uma ocupação, mas nunca encontram a paz. Como poderiam?
Eles não sabem quando a sua obra terminará. Cristo, no entanto, presenteia você com uma obra pronta. Ele cumpriu a lei para você, despachou a carga da religião, extinguiu o medo de que, depois de fazer tudo, ainda não fosse o bastante. Você sobe as escadas não pela sua força, mas pela força dele. Deus promete ajudar os que reconhecem que não são capazes de fazer tudo por si mesmos. Você já se sentiu sobrecarregado pela religião? Legalista? Por que ela é tão sem sentido? Às vezes a gente lê algo, não entende, não sabe o que é, e por isso que é o importante a gente pesquisar, né? Eu fui ver sobre a religião legalista e eles querem, tipo assim, acrescentar aquilo que Deus não ensinou, aquilo que Deus não falou. Eles querem achar algo a mais. Não é o que você faz, é o que eu faço. Sou eu quem tenho agido. A gente crê que é Deus que age na nossa vida, a gente não precisa seguir leis, a gente não precisa seguir nada assim. Faz de conta que a pessoa fala: Ó, você não pode fazer isso. Aí você fala: Meu Deus, é tão difícil seguir isso. Não, a gente tem que seguir a Cristo. A gente não tem que seguir nada que as pessoas aumentam por si só. Coisas que nem existem na Bíblia e as pessoas falam. Então, assim, não há nada. Como tá escrito aqui, ó. Nenhuma prisão é tão perpétua quanto a da perfeição. Essas pessoas querem buscar uma perfeição. Eles falam: você não pode usar tal coisa, você não pode fazer tal coisa, você não pode ir em tal lugar. Não, Cristo, ele nos deu o livre-arbítrio. Claro que a gente tem que ter decência e ordem em tudo. A gente sabe aquilo que agrada a Deus, aquilo que não agrada. A gente tem que fazer a diferença no mundo. A gente é o sal da terra, a luz desse mundo. A gente sabe o que a gente não deve fazer. Muitas vezes você chega em algum lugar, é você que tem que fazer a diferença naquele lugar. E muitas pessoas deixar de fazer o que é errado porque você chegou. E não você se juntar com o errado achando ninguém tá me vendo mesmo. Não. Não é assim. Você que tem que levar a diferença onde você chega. E sem seguir regras, sem seguir leis. Isso foi quebrado, isso foi jogado fora com a morte do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Somos salvos pela graça, pela fé, pela misericórdia de Deus. Colocando coisas a mais que nem foi Deus que colocou, seguindo regras, não há prisão pior do que aqueles que tentam ser perfeitos, que acha que tem que fazer algo para ser perfeito. E não é assim, né? Graças a Deus, Jesus veio para mudar tudo isso na nossa vida. Aquele que começou a boa obra na nossa vida, ele vai ser fiel nas nossas vidas e vai terminá-la. Se vocês tiverem mais curiosidade sobre esse assunto, pesquisem aí sobre religião legalista, que vocês vão entender melhor. Porque Cristo veio para a gente não viver em prisões, né? Não viver seguindo regras, seguindo coisas que, como que se a gente tivesse o controle de tudo, e não é. Quem tem o controle de tudo, quem dá a salvação, quem tira a salvação, quem faz tudo, é o nosso Deus e não a gente. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou seu sangue carmesim por você e também por mim.